Fala aí, manos, beleza? Aqui é o Renan trazendo mais um vídeo pro canal. Já deixa seu like, curta, se inscreve e compartilhe para você não perder nenhum vídeo fazendo parte do Telegram por apenas R$7,99. Todos os links para você me seguir e me acompanhar estão sempre aqui na descrição. Cara, eu fiquei 6 meses, exato 6 meses, sem jogar o PES 21, porque eu não aguentava mais jogar o 20, nem o 21, que é basicamente o 20, né, cara? Fiquei realmente muito instigado para jogar o eFootball, né? O eFootball já lançou, a gente já sabe o que aconteceu com o eFootball, mas 6 meses depois estou aqui de volta, tá? Só para jogar e ver como que tá o jogo, tá? Tô jogando aqui no PlayStation 5, beleza? Então a gente tem os gráficos bem bacanas aí relacionado ao poder de console e vamos lembrar como que tá o jogo. Será que tá melhor, tá pior a gameplay, o gráfico? Vamos lá comigo no PES 21, 6 meses depois, hein, cara? Bom, lembrando que eu não vou continuar jogando isso aqui não, porque eu já sei que eu não aguento mais o 21 mesmo assim. Vamos lá. Vou escolher aqui, ó, o PSG e a Juventus. Eu já configurei os controles do jeito que eu gosto, tá? Vou colocar aqui no nível, tá, estrela. Beleza? 5 minutos aqui só pra gente ver como que é a partida. Deixei tudo atualizadinho aqui e vamos lá pro jogo. As imagens do estádio, né? A torcida se percebe que tem um gráfico literalmente 3D, muito melhor do que o atual eFootball. A entrada dos jogadores, né? Basicamente é parecido com o eFootball, mas cara, a torcida se vê com mais variedade de NPCs na plateia. O gramado também você percebe nitidamente em 3D. Olha só a torcida, movimentos, enfim, pulando, festejando. Isso, cara, quando eu tava jogando o 21, eu achava meio zoadinho, assim, entre aspas, comparado ao FIFA, na né, questão de NPCs, questão de movimentação, mas comparado ao futebol, a questão do gramado e a torcida é nítido que tá bem melhor otimizado. Então, os NPCs aqui, ó, formando, né, tudo bem melhor otimizado. Mas vamos lá para gameplay, que é o que interessa para a gente aqui. Rolo melão. Caraca. É bem mais rápido, né, cara, que o eFootball. Bola a física da bola é foda. A física da bola do PES 21 é incrível, mano. Para mim, é a melhor física de jogos de futebol já feita, tá? A do eFootball eu não acho ela ruim, mas ela é inferior ao PES 21. Isso eu não tenho dúvidas, tá? Você vê o ataque. Nossa, o jogo é muito mais rápido. Tô até confundindo o botão de marcar aqui, que eu tô acostumado a marcar no futebol, que agora é diferente, né? O PES 21 é só segurar o X. Ixi, quase tomei um gol, velho. Cara, outra coisa assim que é nítido reparar, né? Que é a questão dos gráficos. Eu acho os gráficos do futebol muito bonitos, cara, assim. Mas no geral, graficamente falando, no geral, como somando um todo, a torcida, a parte do gramado, a parte da textura geral do jogo, o PES 21 ele está mais lapidado. Você vê que é uma versão muito mais sólida, né, de anos, né, desde o PES 2014 até chegar no PES 21, eles foram lapidando o jogo, lapidando a engine, então chegaram no nível máximo, digamos assim, que a engine e junto aos consoles do PlayStation 4 poderia oferecer, tá? Então assim, no geral é mais bonito, mas eu ainda acho a questão do eFootball, por exemplo, a textura dos uniformes, a questão dos jogadores em si, a coloração do eFootball, eu acho melhor que no PES 21, que eu acho ainda um pouco bem cartunesco, uma cor muito forte, sabe? A do eFootball já é uma cor mais natural, tá? Uma cor mais opaca, talvez, que simbolize melhor aí a realidade, tá? Eu tô jogando aqui de noite também, beleza? Então é importante destacar isso, tá? Mas, cara, a torcida, cara, é o que você mais nota de diferença, porque você vê, ó, como eles. Tudo bem que tá escuro, né, mano? Mas é diferente, velho. Uma coisa que me incomoda no PES 21, que, tipo, que pra mim é extremamente superior em relação ao PES 21, né, no caso do futebol, é que, cara, a parte defensiva, mano, tipo, é muito simples, né? Você segura o X e o X o boneco marca de forma automática. Óbvio que não é só questão de segurar o X, né?
mas é tudo muito mais simples, sabe? E isso sempre me incomodou muito no PES, né, cara? Essa excesso de simplicidade nas coisas. Então, pelo menos na parte defensiva, o futebol é mais complexo, né? Não é simplesmente segurar o X e marcar. Você tem questão de ir cercando, procurar dar o bote na hora certa. Por isso que o jogo é um pouco mais cadenciado, não tão rápido como é aqui o PES 21, tá? Vamos lá pro segundo tempo. Cara, questão também, outra diferença que eu sinto é de FPS, né, cara? Os FPS aqui no PES 21 são extremamente 60 FPS cravados, estáveis. Enquanto no eFootball, embora melhorou muito com o update, cara, você percebe a questão de quedas de FPS, de problemas de manter estabilidade o tempo inteiro. A questão de bugs também é bem menos, né? Só gramado comum, cara, 3D, né? Isso é muito superior, tá? Mas ainda na questão de gameplay em si, a proposta de gameplay do eFootball me agrada mais. Tá? Eu sei que o jogo tá quebrado, que não tem N problemas ainda, mas a proposta de gameplay do eFootball me agrada mais. E com o update eu achei que o jogo ficou jogável. Então é uma linhagem de aprendizagem nova. Isso é legal. Né? Você sai daquela mesmice de marcar, mesmice de atacar, mesmice de toque de bola. Tá? Uma coisa aqui que tem aqui bacana no PES 21, né, não sei porque a Konami tirou isso é uma coisa que eu não entendo, é você segurar o quadrado aqui, né, e fazer, olha lá, dois jogadores indo na bola, né, marcar sob pressão. Ai, golaço, hein? E isso, socou a pelota, né? Mas o marcar sob a pressão, isso é uma coisa que eu sinto muita falta no eFootball, tá? Embora a proposta de marcar, como eu falei, ela é diferente, eu ainda acho que poderia manter essa questão de você segurar o quadrado, né, para quem joga no PlayStation ou no X, para quem joga no Xbox, você ter a opção de fazer a pressão com o segundo jogador, tá? E além disso, o que eu mais sinto falta, cara, é o L1 mais analógico direito, né? No caso o R, entendeu? Pega a bola, vou fazer, é você mandar o seu atacante correr, né? Você mandar o seu atacante que tá sem a bola correr. Tá, porra! Olha o gol, mano! Caraca! Tomando um pau da CPU, hein? Tomando um pau da CPU, velho. Legal. Pô, foi um golaço, hein? Ou foi um frangaço? Foi, hein? Ó, bateu sem chance com Navas. Sem chance, meu filho. Vou fazer aqui, ó. O que mais sinto falta, ó. Vou tocar, o meu bem vai tocar. E aí, ó, eu uso, ó lá. O meu bem vai correndo, tá vendo, ó? Né? Eu selecionar para ele fazer a corrida, cara. Tipo, você tem a opção de controlar o segundo jogador sem que ele esteja com a bola. Cara, isso faz muita falta. O que que acontece? Às vezes você taca a bola no ataque e a IA não entende que é para passar. Então o seu boneco não passa. Ele fica parado esperando a bola. Né? Ou andando esperando a bola, enquanto você quer que ele passa, infiltra-se pela marcação. Você tenta fazer o lançamento com L1, triângulo ou triângulo normal. Só que ele não entende isso, então você fica na mercê do cara, velho, sabe? E aqui não, o que você faz? Ele não tá passando, você segura L1 e bate para frente com o analógico direito, no caso o R3, e o jogador sai em disparada, né? Procurando ali o passe, cara. Isso faz assim, tipo, isso é o que eu mais sinto falta, com certeza, da versão aí do eFootball. Ia fazer muita diferença na gameplay, né? Vou tentar fazer um gol com o Mar aqui. Ai, na trave, né? Eu ainda uso o R2 para correr aqui, tô me confundindo, velho. Direto. Eu acostumei a correr para R2. Tá? Mas, cara, no geral, o PES 21 é um bom jogo, né? É um jogo graficamente bem mais sólido, a questão de IA bem mais lapidada, tá? Mas a questão de mecânicas ainda bem fraquinha, cara, assim, bem cru, né? Óbvio que o quadrado sob pressão é muito bom, o L1 fazer o jogador passar também é muito bom, mas ainda a parte de marcação de futebol é mais interessante, pelo menos para mim falando, tá? Eu acho melhor, acho mais real, tá? A questão do futebol.
você ter que saber marcar, tá? Mas, cara, graficamente, a torcida é o que mais, cara, a torcida do gramado é sensacional aqui comparado ao futebol. Você não tem dúvida, eu tomei um pau, hein? 3-0 contra o CPU, meu Deus do céu. 6 meses sem jogar isso aqui, nem lembro mais como funciona a média do PES 21. Mas, cara, legal relembrar, legal ver que a Konami pode conseguir um bom caminho para o futebol perante o que ela conseguiu ao PES 21. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, era só para relembrar aqui esse PES 21. Tomei um pau aí da CPU, mas tá valendo. Deu pra gente trocar uma ideia, bater um papo. Deixa aí seu comentário, o que você acha disso que eu falei do PES 21, você concorda em relacionado ao futebol? Deixa seu comentário que é muito importante, aproveita, se inscreva no canal aí, beleza? Grande abraço, é nóis. Tamo junto, hein?